Sindicato da Micro e Pequena Indústria lança em Brasília programa de expansão nacional e internacional. Reduzir a burocracia na criação e operação das micro e pequenas empresas é foco nos trabalhos do sindicato. Beatriz Duarte acompanhou e traz os detalhes. Josep Couri, presidente do SIMP, destacou que o evento abre portas para o desenvolvimento dos empreendedores. No evento, o sindicato também lançou o EducaSIMP, plataforma que oferece serviços para as empresas. Quando você alavanca e cresce o MEI, cresce a pequena, cresce a média, cresce a grande, que é o mercado interno. E esse é o nosso trabalho. Você beneficia empresas, você beneficia trabalhadores, você beneficia governo. O brasileiro, ele é empreendedor, ele quer empreender, mas falta a ele o conhecimento acumulado para fazer da forma certa, simplificar, produtiva e, acima de tudo, se manter no negócio. O evento contou com a presença de autoridades e empreendedores brasileiros que discutiram sobre os desafios atuais do empreendedorismo. Muito importante para estimular os empreendedores e para formalizar os empreendedores, especialmente na área da indústria, da pequena indústria. E eu queria destacar aqui um projeto de lei do presidente Lula que está na Câmara em regime de urgência, importantíssimo, que é o Acredita Exportação. Então, a pequena indústria, a pequena empresa brasileira vai ter um grande estímulo para exportar. O SIMP é um parceiro muito importante para a gente. Ele está junto com a Rede Vida há tantos anos e para a gente é uma honra estar aqui nesse evento, participando, mostrando para o Brasil todo o tanto que é importante a micro e pequena empresa, micro e pequena indústria. Vida longa ao SIMP e parabéns pela essa expansão, não só nacional, mas também internacional. E conte sempre com a Rede Vida, porque com certeza a gente vai poder fazer muita coisa junto ainda e apoiar muito essa população que tanto precisa de educação financeira, ajuda no dia a dia da empresa e tudo mais. Beatriz Duarte, para a Rede Vida, de televisão.